bosta, não confio. Não é aquela bosta, nós fizemos a bosta. Mas ela tem. Não quero ver, eu quero voo. Yeah. Olha, anda, olha este bait, vou partir a pink, está ali. Calma. Ok, é aspa. Cuidado, Blitz. Joga muito este Blitz, mas tem que ter cuidado. Eu não quero vir, anda, vamos Natal. Olha, aqui o Massista era fixe, eles estão aqui a meter as wards e merdas. Eles estão a jogar, deixa-me falar aqui. Ele mata-me, LOL. Ai, LOL? Flash. Isto não deu coisa! Ai, que bug! Saíste lá, mas... Saí de lá, não sei. Estava em ti. É bom. Eu matei-o. Só que foi um waste, porque agora não vou ter poder. Mete ward no Drake. Está na hora do Drake, tu agora foste para o top, lembraste? Estávamos lá à beira. Eu puxei. Foi uma pinca pista, foi de capiça. Estou aí, bro. Eles não fizeram Drake, não está a fazer Drake. Não fizeram Drake nada. Yeah. Olha o Blue! Foi tipo quê? Dots? LOL. Ai! Deixou aquilo para o suporte? Não, ele é que estava a ter disrespect e o suporte, olha. Compreendo. Tentar defender, não consigo. Tem que saltar para cima de mim, cara, não te mostres. Simão. Vai, Simão. Uma pinco. Corre, caga mid, nisso. Mas é. Vamos, mid. Ai, não. Cheat. Sai daí, vais morrer. Vou morrer não... porque... Pronto, ela não tem mana, de cheat. Já foi. Cheat, ela não tem mana. Me interessa. Não. Double kill sozinho no bot. Obrigado, Zul, por não precisares de mim. O Zul também gosta de se armar. Gosta de armar esse, lado. E essa guarda aí, Zul. Se é que me feita um mal plano. De trabalhar nessa com os dois guardas. Oh, não. Ai, my god. Para uma coisa. Ulti do Ezreal para o Mico, por favor. Mas tive que usar flash, viste como ele dá aquilo aos dois? Homem, ele é só aquilo. Agora, mano. Homem, é sempre. Shit, vai fazer o blue, é importante. E realmente eu posso fazer o blue. E podes. E ficas com muito mais elfo que eu, te garanto. As rotations estão a fazer com que percamos a torre do Mito. Ah, meu, eu estou com medo de ele estar a mid dele, só tens que chegar lá. É essa cena que nós temos de trabalhar, é tipo, nós procuramos. Procuramos ir destruir as torres do caralho, mas não pensámos em defender. Nós não temos a nem sequer timing. Há um bocado, tipo. Já não fazemos blue há 3 décadas. Até aí, tu nunca te preocupas em dar no blue. Olha, e estás a fazer os wolves ainda. Estou, porque tu não estás aqui à beira. Olha aqui, olha aqui, olha aqui. O blue está feito. Não está nada. Anda aqui, mas é. Foda-se, podem vir aqui, por favor! Só que não estavas por baixo. Tu metes piada, senhor. Pois me. Acho que confundei isso ali. Eu tenho mana, meu, que nojo. O blue deles nasce em 13 segundos, anda-me a ajudar, cheat. 9, 8, anda-me a ajudar. Não te ficas a mudar. Anda-me a ajudar, meu. Mas nunca está a precisar mais de ajuda. Oh, meu, ficou preso ali, ali sim. Eu não acredito nisto. Já não está muito para as 9 segundos, onde é aquela vaca? O Lee Sin ficou preso na parede, na minha shop. Soltem a parede. Ele tá, o Manuco ainda não pôs uma deep ward e nem tu, mas pronto. Ainda não meti uma deep ward, estás a gozar? Manuca! Que é o display, mano. O gajo está sempre na minha jungle, o Lee Sin. Espera aí, só estou a fechar o store. O Sino está 6-2, LOL.
Mas esta merda está toda guardada, meu. Que ele dá ganks. É, cheat, é por causa disso. Eu não dou ganks. E depois não, eu não fui mil vezes ao top. E mesmo assim, o Manuka com one shot, isso é que é mau. Para chegar, é agora, vais para cima. Isso não é agora, ele vai te dar one shot o jogo todo. É um Renekton, meu, o que é que tu queres? Ai. Ele vai te dar one shot o jogo todo. Não vai? Daqui a 10 minutos começa a. Não, mas tenham bem um mid com. Porque decidiram que sim. Porque não. Faz pingos. Shot, anda para baixo, mano. Eu tenho TP, eu tenho TP, meu. Tens TP. Não está aí o Júlio, porque é que eu vou? Olha. Ai! Este Simão é um gênio. Não, Simão não, Quintas. Shot off. Simão não é gênio nenhum. O Quintas é um gênio. Oh, mas olha para este dama, está a dar-me um basic attack, meu. O Quintas, o que é que fizeste? Olha, o René que está no TP. A que minuto. Está a dar nenhum. Vai. Ah! Isso foi a que minutos? 22? 22. Quintas foi tão jovem, vocês nem imaginam. Foi a melhor play que eu já vi. Fuck! Este shield. Foi a cueca. Anda cá, vem. Vem, ela não tem ulti. Aquilo ali sim. Ela não tem ulti. Cuidado aí, mano, que tá aí. Pô, ficou a sor, meu. Puxa o bot, estás sozinho no bot. Sou o Drake. Ai! Oh, ela sabe. É que é possível. Olha para esta pressa no top. Esta pressa no top. E ficas com o TP com muito mais escaldado. Vou dar-me tudo. Run fast for your mother, fast for your friend. O pinguim merda tentar passar a parede. Controla o incêndio.